Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Renata Bumbaldi. Hoje eu vim aqui conversar, né, falar com vocês sobre biotintas e biomateriais. Primeiramente, gostaria de agradecer a organização do primeiro Congresso Brasileiro de Engenharia de Tecidos pelo convite, né, para eu dar essa aula. Bom, eu sou doutora em engenharia química, fiz meu doutorado, pós-doutorado, trabalhando com biomateriais. E atualmente eu sou engenheira de pesquisa em desenvolvimento na Teixo Labs, trabalhando justamente no desenvolvimento de biotintas. Bom, então para começar, eu trouxe aqui para vocês uma definição de biomateriais dada pela revista Biomaterials, né? Já que esse é o foco aí da nossa conversa hoje. Então, um biomaterial é definido como uma substância que foi projetada para assumir uma forma que, isoladamente ou como parte de um sistema complexo, é usada para direcionar o curso de qualquer procedimento terapêutico ou diagnóstico através do controle de interações com componentes de sistemas vivos. Bom, gente, então essa é a definição, mas para simplificar, né, essa definição grande, eu trouxe aqui para vocês, então, essa simplificada, né? O biomaterial é um material de origem tanto natural quanto sintética que atua nos sistemas biológicos de forma parcial ou total com o objetivo de substituir, tratar tecidos e órgãos doentes ou lesionados. Então, no âmbito aí da engenharia de tecidos, né, que é o grande foco desses nossos encontros, né, durante o congresso, o que é o biomaterial, né? É um scaffold que é capaz de suportar as células, né, que estão crescendo e proliferando ali, e que um material que vai ser implantado no corpo. E então eu trouxe para vocês aqui uma figura, né? Tem bastante informação, mas eu só quero ilustrar para vocês da famosa tríade, né, da engenharia de tecidos, que a gente já é bem conhecido nosso, que é composta, então, das células, né, de fatores de crescimento, nutrientes ou estímulos mecânicos que constituem os fatores externos, né, que vão, em conjunto com as células, né, ser implantados no biomaterial, que é o scaffold que eu falei para vocês, né? E que, né, esse conjunto aí vai ser maturado, as células vão se proliferar, vão produzir sua própria matriz para formar, né, um dispositivo que vai ser implantado e vai sendo degradado ao longo do tempo, ao passo que o novo tecido vai sendo formado. Bom, essa parte desse conceito já é bem estabelecida, né, na cabeça de vocês aí que estão participando desse congresso. Então eu vou focar nessa parte do scaffold, do biomaterial, o que que ele precisa ter, né, como característica. Então a gente tem que levar em conta, né, quando a gente faz um design de material desse tipo, sua composição e arquitetura e como que isso vai influenciar no comportamento celular. Então a gente tem que usar matérias-primas biocompatíveis. É desejável que esse material seja altamente poroso para que haja uma proliferação adequada das células, para que os nutrientes, metabólitos, eles se difundam dentro desse material. É importante que ele seja facilmente esterilizável, tenha uma taxa de biodegradação adequada e compatível com o tecido que você quer tratar, né? E então as suas propriedades mecânicas, né, também têm que ser adequadas, tanto do ponto de vista da aplicação final em si, né, na hora que ele já é implantado, mas também durante o seu processamento. Então, ele tem que ser de fácil manufatura, fácil manuseio. Então, são vários aspectos no design que a gente tem que pensar. Bom, e levando em conta o que a gente está conversando agora, né, essa manhã sobre bioimpressão 3D, o biomaterial, né, que vai dar origem ao scaffold, enfim, são as biotintas. Então, eu trouxe aqui para vocês, né, recapitulando um pouquinho dos conceitos do que está envolvido ali basicamente na impressão 3D, né? A bioimpressão 3D é diferente da impressão 3D, por quê? Né? A impressão 3D clássica ali, ela é feita com resinas, termoplásticos, não é um ambiente adequado para a presença de células vivas, né? Já na bioimpressão 3D, então a gente tem uma série de condições, né? Temperatura fisiológica ali, ou mesmo ambiente, né,
que é adequado para a existência das células com esse material, se trabalha em um ambiente estéreo, no caso da impressora por extrusão, que é essa da nossa imagem ali, a TX-Start, a gente tem, né, uso de seringas, agulhas com diferentes calibres, né? Mas então, gente, o que né, são esses materiais contendo as células vivas, que são as biotintas que eu falei para vocês? Nada mais são do que hidrogéis. Os hidrogéis, eles são redes poliméricas altamente hidratadas e justamente por eles terem essa característica, né, de alta hidratação, eles são muito porosos e permeáveis e eles mimetizam muito bem o microambiente celular. E por isso a gente fala que os hidrogéis são cell-friendly, né? As células gostam muito e são os materiais perfeitos, né, para a bioimpressão. Eles são biocompatíveis e a sua estrutura é estabilizada por reticulações tanto do tipo física quanto do tipo química, que a gente vai conversar sobre isso mais para frente. Bom, então existe uma relação entre as biotintas, as células e a bioimpressora, né, a tecnologia de bioimpressão usada. O que isso quer dizer, né? Eu coloquei aqui nessa tabela aqui embaixo exemplos de diferentes tecnologias, né, de impressão, por exemplo, ali a extrusão, FDM, inkjet, de laser, assisted, né, estereolitografia. Então, para cada uma, a biotinta ela vai ser, vai ter que ter uma característica, né, um aspecto mais adequado, né? Enfim, por exemplo, ali, para a tecnologia de extrusão, a gente quer que essa tinta ela seja facilmente extrudada por uma seringa. Então, ela tem que ter um comportamento rheológico adequado para aquilo. Ao passo que para a estereolitografia, por exemplo, ela não precisa ter um comportamento rheológico específico que a gente chama de pseudoplástico, por exemplo, né? Viscosidade da tinta, né? A quantidade de tintas que. Desculpa, de tinta que precisa na hora da impressão, então matéria-prima mais barata, mais cara, pode ser usada, enfim, então isso varia muito. E aqui nesse desenho em cima, eu ilustro justamente isso, então essa inter-relação entre as características da biotinta, as características das células, né, que a gente vai combinar com essa tinta, e a característica da impressora em si, né, que em conjunto ali vão levar ao que você deseja em relação à fidelidade de impressão, né, as propriedades finais desejadas do seu construto, em relação à propriedade físico-química, mecânica, degradabilidade e a viabilidade celular, né, que você precisa ter no final. Então, focando ali nas características da tinta, o que a gente precisa olhar, né? A sua natureza, então, do que ela é composta, qual que é a matéria-prima, sua viscosidade, né, seu comportamento rheológico, o tempo de gelificação dessa tinta, né? Dependendo da tecnologia de impressão, isso faz toda a diferença. O tipo de gelificação, então, se é uma fotorreticulação, por exemplo, você tem que ter um acessório de fotorreticulação na impressora por extrusão, ou senão essa tinta vai ser adequada para estereolitografia, né? A biocompatibilidade, adesão celular, né, que essa tinta proporciona, e a biodegradabilidade, que tem que dar um match, né, com a sua aplicação final. E assim, então, existem diferentes tipos de biotintas, e elas são divididas em tintas de matriz, de sacrifício e de suporte, e eu vou explicar cada uma para vocês. O que é a tinta, né, do tipo matriz, né? Elas são, na verdade, os hidrogéis que tem por objetivo mimetizar a matriz extracelular. Então, são os principais componentes, né, ali do construto, é onde a célula vai aderir, proliferar, crescer, é o que as células têm que gostar ali. As tintas de suporte são constituídas de biomateriais biocompatíveis e com rigidez apropriada que vão fornecer estrutura desculpa, fornecer suporte para essa estrutura impressa. Então, por exemplo, ali na figurinha, desculpa, ali em laranja, né? A gente tem uma tinta de suporte que está justamente dando suporte para uma próxima camada de tinta ali diferente, né, que está vindo. Essas tintas de suporte também são muito usadas para obtenção de
materiais mais rígidos, né, quando for necessário, no caso de aplicação óssea, por exemplo. E as tintas de sacrifício, né, o próprio nome já diz, elas são sacrificadas quando, uma vez que impressas, então elas são removidas do construto impresso. E por que que isso é interessante, né? Isso é muito usado para obter redes de vasos no interior dos de construtos, por exemplo. Então, você usa essa tinta na forma de que é impressa na forma de um cilindro, por exemplo, como está ilustrado ali, né, em roxinho. E se for uma tinta termosensível, né, por exemplo, um Pluronic, que eu não vou falar para vocês, ele vai ser um gel à temperatura ambiente ou fisiológica, e uma vez que ele é resfriado, ele se liquefaz, então ele é removido do construto. Então, aqui um exemplo na figurinha, né, essa tinta de sacrifício, ela é removida, né, por, termicamente ou pela presença de outros agentes químicos, enfim, e dá origem a esses espaçamentos aí, esses vazios que são desejados. E quais são os principais componentes das biotintas? Eles podem ser tanto de origem sintética quanto biológica. Os polímeros sintéticos, eles têm a grande vantagem de não sofrerem tanta variação lote a lote, né? Mas, em contrapartida, as células não gostam, digamos assim, a viabilidade celular não é tão boa, né, quanto em polímeros de origem natural. Alguns exemplos desses tipos de polímeros são o polietileno glicol, a policaprolactona, o poliácido lático, o próprio Pluronic, que eu falei para vocês, que é uma tinta de sacrifício, né? A policaprolactona é uma muito usada de tinta de suporte, por exemplo, tá? Já as biomoléculas naturais incluem principalmente ali, os polissacarídeos e as proteínas, né? Os dois primeiros ali. Os polissacarídeos incluem principalmente o alginato, que é, assim, de longe, até hoje é o mais usado em composição de biotintas, eu já falo por quê. Também tem a goma gelana, o ácido hialurônico, a agarose e, enfim, outros que são listados, e além disso, né? As proteínas, que incluem colágeno também, que as células gostam muito, né? Porque a gente já tem bastante colágeno no corpo, então é muito utilizado, a gelatina, né? Por sua propriedade de termorresponsiva também, a fibrina. Peptídeos que foram engenheirados, né? E, por último, eu coloquei ali a DSM. O que que seria isso, né? Do inglês, vem do inglês de Decellularized Extracellular Matrix, ou matriz extracelular decelularizada. Essa matriz extracelular, né? Ela justamente vem de um órgão ou tecido que foi previamente decelularizado, foi processado, né, para formar o hidrogel final, e que em sua composição tem colágeno, glicosaminoglicanos, uma infinidade de proteínas, né, constituintes, que são ótimos para a célula. Se ela se sente no ambiente dela, ela tem todos os compostos que ela já encontra no ambiente vivo, né? Toda aquela complexidade, né, que ela gosta. E é justamente por isso, né, que a Tisha Labs vem desenvolvendo, né, esse tipo de material, né, que são as biotintas tecido específicas. Elas têm excelente biocompatibilidade, justamente por mimetizar tão bem esse microambiente da célula. E ser específica por quê, né? Porque a matriz originária de fígado, ela vai ter as proteínas, né, os outros compostos, componentes do fígado, né, do coração também, assim por diante. Então, a gente tem o nosso produto, que é o Matrispack, que é um hidrogel vindo de matriz extracelular decelularizada de mais de 15 tipos de tecidos e órgãos. Então, aí vai desde cólon, estômago, pulmão, a aorta, cérebro, cartilagem, pele e por aí vai, tá, gente? E esses hidrogéis, eles, né, podem ter aplicações específicas em diversas áreas de pesquisa na medicina regenerativa, né? Tanto como as próprias biotintas para bioimpressão, que eles têm uma termorresponsividade,
responsividade, desculpa, deu uma enrolada. E eles também, né, por self-assembly, que eu também vou falar disso mais pra frente, e eles servem também como hidrogéis para cultivo solar 3D, né, para obtenção de esferoides, organoides. Bom, então, voltando aqui, que eu estava falando dos diferentes componentes, né, eu falei dentro das biomacromoléculas naturais, dos polissacarídeos, né, do alginato, que é o mais usado. E por que que o alginato é o mais usado? Ele é barato, ele é altamente disponível e ele pode ser reticulado ionicamente. É uma reticulação muito fácil, uma reticulação ionotrópica por íons bivalentes, então é muito fácil usar ele. Mas as células, elas não gostam muito do alginato, tá? Geralmente, o que é feito? É combinado o alginato com os polímeros, o efeito, ou ele é decorado, né? A gente fala, se introduz uma sequência de aminoácidos ali para prover sítios de adesão celular nesse polímero. E aí que eu venho, né, falar de modificações químicas nesse slide, né? Que a gente pode justamente inserir essas moléculas ativas na cadeia do polímero, mas não só nesse sentido. A gente quer inserir esses grupamentos químicos justamente para melhorar a biocompatibilidade, mas também melhorar propriedades reológicas, modificar o tempo de gelificação do material, prover um maior grau de reticulação, por exemplo, né, para fazer com que a estrutura fique mais retenha melhor a forma, por exemplo. Então, tanto os polímeros sintéticos quanto os naturais, eles são passíveis de modificações químicas que acarretam uma melhoria tanto de propriedades físico-químicas, mecânicas ou mesmo biológicas, dependendo do grupamento que você está inserindo. E esses polímeros, né, eles podem ser combinados de forma a gerar compósitos, estruturas heterogêneas ou materiais complexos, né, as biotintas complexas. Os compósitos, eles são hidrogéis combinados com materiais plásticos, né? Por exemplo, a policaprolactona, que eu falei para vocês, que é um material de suporte. Já as estruturas heterogêneas são diferentes tipos de hidrogéis combinados. Então, você tem uma tinta que é adequada para um tipo celular, combinado com outra tinta, que é um outro tipo celular, e você combina isso para formar seu construto complexo. E as biotintas complexas, que são aquelas que são hidrogéis combinados com outros compostos, né? Pode ser agentes ativos, nanocompostos, como por exemplo nanopartículas poliméricas, nanopartículas cerâmicas. Um exemplo é a hidroxiapatita, muito usada, né, na regeneração óssea, né? E tem muitos estudos já da combinação com hidrogéis para a bioimpressão. Isso modifica não só a bioatividade do material, mas também a reologia, né, que é muito interessante também. E aí, gente, a gente tem hidrogéis do tipo químicos e físicos, que eu já comentei com vocês antes, né? Qual que é a diferença desses hidrogéis químicos e físicos? Na figurinha da esquerda ali eu coloco para vocês, para ilustrar, né? Os hidrogéis físicos ali embaixo, em roxinho, eles têm as cadeias poliméricas, né, interagindo, tendo um intercruzamento, né, por interações do tipo físicas, que são reversíveis. Então, você consegue até ver ali, né, nas flechinhas. Opa, desculpa, nas flechinhas aqui. Essas interações são reversíveis, do tipo pontes de hidrogênio, interações de van der Waals. Tem empilhamento de anéis aromáticos, interações hidrofóbicas, tá? Já os hidrogéis químicos, eles são estruturados por ligações covalentes e por isso eles acabam sendo mecanicamente mais resistentes do que os hidrogéis físicos, tá? Mas isso tem suas desvantagens também, né? Porque ao contrário dos hidrogéis físicos, os hidrogéis químicos, eles são mais rígidos e às vezes isso torna difícil, né, do ponto de vista reológico mesmo, a impressão do material, mas lá no final ele dá origem a um construto mecanicamente mais resistente.
E eu vou falar mais pra frente, dá pra combinar esses dois tipos aí, né? Formar biotintas heterogêneas constituídas desses dois tipos de hidrogel. E aqui na direita, eu coloco para vocês, ilustrando os diferentes tipos de crosslink. Então, para hidrogéis físicos, né, a gente tem ali interações físicas por self-assembly, então a gente tem interações hidrofóbicas, pontos de hidrogênio, a gente tem uma reticulação iônica, uma presença de valentes, aqui, por exemplo, como é o caso do alginato, que eu falei para vocês, reticulação térmica por aumento ou redução da temperatura. E também temos reticulação química, né? Pela presença de agentes químicos mesmo, ou fotorreticulação, na presença de luzes com diferentes comprimentos de onda, desde o visível até o UV. E esse aqui, né, é um pouco menos comum, mas também a gente tem hibridização de DNA, entre cruzamento de cadeias por essa hibridização, e também reticulação enzimática. E detalhando um pouquinho mais aqui os hidrogéis físicos, né, que eu falei para vocês, que eles podem ser reticulados por aquecimento, como é o caso, por exemplo, aí da metilcelulose, do colágeno, gelatina, e também daqueles polímeros como o Pluronic, né, a gente tem ali na figura uma solução aqui na esquerda, a gente pode ver, né, do tipo micelar, né, a gente tem, na verdade, abaixo de uma temperatura crítica de solução, essas cadeias hidrofóbicas não estão algumas estão expostas, as partes hidrofílicas estão solvatadas, mas quando a gente aumenta a temperatura, ocorre a desidratação, a agregação dessas micelas, aumento da viscosidade, né, que é a gelificação desse gel. Então, isso é um exemplo, né? Como self-assembly, a gente tem, por exemplo, o colágeno, né? Colágeno, um exemplo, né, de proteína aí, que forma as fibrilas, né, os fibras de colágeno. E como eu já falei para vocês, né, também a gente tem diferentes tipos de interações ali, né, de atração, de repulsão, as ionotrópicas, né, no caso do alginato, a da goma de lana, que é formada por essa interação com o íon cálcio, né. A famosa estrutura de caixa de ovo aqui no alginato, eu mostro, né, que os grupos fluoranato do alginato são capazes de reticular na presença desse íon. Bom, resumindo, é isso dos hidrogéis físicos, né, alguns exemplos para vocês. Então, aqui é uma tabela com bastante informação, mas eu queria que vocês se atentassem às duas primeiras colunas, ali, ó, um tipo de gelificação, né, então, ionotrópica, self-assembly. E a gente tem na segunda coluna ali, ó, por exemplo, é muito comum misturar gelatina com alginato. Ali, ó, tem uma goma de lana com RGD, né? Alginato com nanocelulose, e por aí vai, tá, gente? Então, isso aqui é para ilustrar, são alguns exemplos, vocês podem ver que tem uma ampla gama aí. E agora, sobre os hidrogéis químicos, né? Eles, como eu já falei, são formados por ligações covalentes, que são irreversíveis, e a modificação química do precursor é feita previamente ao preparo da biotina. Então, por exemplo, ali que eu coloquei na direita em cima, um exemplo da gelatina, né? Ela sofre metacrilação com, por exemplo, um anidrido metacrílico, nessas condições de reação, onde a gente introduz grupos metacrilato nas aminas, né? Da gelatina. E aí, a gente tem um composto que ele é passível de fotorreticulação. O grau de funcionalização, ou seja, o quanto essa gelatina foi substituída, vai influenciar diretamente nas propriedades funcionais do material e com o grau de crosslink, né, que vai acontecer, crosslinking químico. E aqui eu listo umas modificações químicas comumente realizadas, metacrilação é uma das mais usadas, né? Mas também tem introdução de outros grupos, como esses que eu listei aqui para vocês. Sobre a reticulação desses hidrogéis químicos, né? Então, a gente tem uma reticulação do tipo química, né? A gente usa muito o click chemistry, né? Que é uma química simples, né? A gente introduz, por exemplo, grupamentos no, nesses polímeros, né? Formadores de hidrogel, que são passíveis de reações
né, por essa química simples aí. Então, a gente consegue essa reticulação química. A gente tem a fotorreticulação na presença de fotoiniciadores, como é o caso do Guelma, que eu falei para vocês. Fotoiniciadores, existem vários exemplos aí, né? Tem mais usado ergacur, por exemplo, tem o LAP, eosina Y. E reticulação enzimática também é outro exemplo, tá, gente? E aqui, novamente, eu trago uma tabela ilustrativa. Eu selecionei alguns exemplos, né, dos vários, né, uma gama ampla. Vocês podem ver ali na primeira coluna, né, o primeiro exemplo é cross-linking enzimático, né, da gelatina na presença da enzima transglutaminase, reação de formação da base Schiffer, cross-linking por UV com diferentes fotoiniciadores, ergacur, LAP, e o uso aqui, né, de polímeros de acrilato, né, do polietileno glicol de acrilato, uma fibroína metacrilada, gelatina metacrilada. Então, são esses os exemplos, tá? E aqui nessa terceira tabela, vou passar rapidamente, eu dou exemplo de alguns materiais, né, que são formados nessa, pode ser de combinação de hidrogéis físicos com hidrogéis químicos, são tintas de matriz ou tintas de suporte, tintas de sacrifício. Então, eles dão origem àquilo que eu falei para vocês de compostos, estruturas heterogêneas e as biotintas complexas, tá? Então, vou pegar um exemplo de cada um. O primeiro dos compostos ali é um PCl combinado com alginato de sódio. Uma estrutura heterogênea seria um alginato de sódio misturado com gelma. E uma complexa ali, uma tinta, né, de PEG da. Composta de combinados que eu com nanopartículas de biovidro para dar bioatividade e modificar a rheologia. Bom, e é isso, né? São várias, vocês estão vendo que tem várias possibilidades, né? Vários designs aí, depende do seu objetivo final. E aqui eu queria focar, gente, no que a gente chama de janela de biofabricação. E aqui eu volto, né, a minha fala mais para a tecnologia de impressão de extrusão, que hoje em dia é a mais estudada, mais usada, tá, gente? Então, o que é essa janela de biofabricação? Nessa parte da direita, vocês veem ali, né, um gráfico, né, digamos, de printabilidade por biocompatibilidade. O que é a printabilidade, né? Eu vou falar aqui mais específico depois, mas a printabilidade é como o material é fácil, como ele pode ser facilmente impresso. E aí, quanto assim, mais concentrado é o polímero, quanto maior a quantidade de material, quanto maior o nível de reticulação, mais fácil é de se imprimir, mais ele facilmente ele retém a forma. Mas, em contrapartida, né, as células, quanto mais mais material, mais reticulação, menos elas gostam, porque você diminui muito a porosidade desse material, você dificulta a permeabilidade, você reduz porosidade, né? Então, você diminui a biocompatibilidade desse material. Então, isso leva a essa, né, esse compromisso que a gente fala entre biocompatibilidade e printabilidade. Tem que ter um balanço, tá? Porque você tem que combinar essas duas coisas e achar essa janela de biofabricação que eu falei para vocês, para ter um construto que forneça viabilidade celular e que ao mesmo tempo a gente consiga imprimir no formato que a gente quer. Mas eu tô falando de printabilidade, né? O que que define a printabilidade? São essas três características aqui, basicamente, tá? A biotinta, ela tem que ter uma característica Charvin, que seria um comportamento pseudoplástico. E o que que é isso, né? Com o aumento da taxa de deslizamento, a viscosidade é reduzida. E com isso, você consegue uma boa extrusão, né? Quando o polímero passa pela seringa, a viscosidade reduz e ele é facilmente extrudado. A segunda coisa, gente, é uma tensão residual aí. Existe uma tensão limite de escoamento, né? A partir da qual o fluido escoa, e antes disso ela é considerada um semissólido. Então, essa é a segunda característica. A terceira é a recuperação da viscosidade. Então, uma vez impressa, né, essa extrusão, essa tinta vai perder a viscosidade, né, por ter esse comportamento de Charvin,
Mas após a extrusão, ela tem que recuperar essa viscosidade justamente para manter a forma. E essa característica é importantíssima se deseja em um nível alto de recuperação. Bom, e passando rapidamente aqui, né, sobre o comportamento reológico, o que, então, a gente avalia, né, dentro das... É justamente esses três aspectos que eu falei para vocês. A gente pode, né, no design, ao fazer o design de uma tinta, a gente tem que levar em consideração esse perfil reológico, né? A gente faz ensaios em rômetro, onde a gente avalia como os módulos de armazenamento e perda, né, ou de módulo elástico, módulo viscoso, eles variam em função da taxa de espalhamento, né? A gente faz, então, ensaios oscilatórios de tensão, de frequência, amplitude, e a gente consegue tirar informações que nos dizem, por exemplo, qual que é a tensão, tensão limite de escoamento desse material, se ele tem ou não um comportamento pseudoplástico, e também como que é a recuperação dessa viscosidade uma vez que esse construto é impresso. A gente também consegue avaliar, fazer uma modelagem, né, do escoamento desses materiais. E para isso, podem ser, dependendo, né, do material, a gente tem comportamento newtoniano, não newtoniano, por exemplo, onde a gente consegue modelar pela lei da potência, ilustrado aqui mesmo, a gente tem um índice, né, modelagem, a gente tem um índice de consistência. Nesse último modelo aqui, né, vai tornando mais complexo, a gente leva em conta essa tensão de limite de escoamento. Então, a partir desses ensaios reológicos, a gente consegue ter uma ideia de como a nossa tinta vai se comportar durante o processo de impressão e mesmo antes do processo, né? A gente precisa que essa tinta forneça um ambiente adequado para a célula, né? Então, a gente consegue saber antes, durante e após a extrusão aí, como que essa tinta vai se comportar. Bom, e aqui eu trouxe esse slide para mostrar para vocês que eu falei até agora da formulação da biotinta, que é importante, sua composição, suas propriedades biológicas, mas a gente precisa também, né, uma vez que a gente tem essa formulação, a gente precisa combinar com os parâmetros de impressão adequados. Então, a gente leva em conta qual que é o diâmetro da agulha que a gente está usando, qual que é a velocidade de impressão que implica no tempo de fabricação daquele construto. Qual que é, né, a tensão de espalhamento que a gente está impondo para aquela célula, né? E com isso a gente consegue, né, combinando tanto propriedades dependentes da formulação do gel quanto dos parâmetros de impressão, levar a uma impressão, né, do construto final que seja mais fidedigno ao que a gente quer e que tenha uma alta viabilidade celular. E nessa figura aqui, na esquerda aqui, eu trouxe para vocês justamente, né, uma ilustração desse comportamento pseudoplástico que eu falo para vocês. Então, uma vez que a tinta está aqui na seringa, né, ela está com nesse aspecto aqui, né, as cadeias poliméricas randomicamente organizadas. Uma vez que ela é extrudada, na seringa ela sofre esse aumento de cisalhamento e as cadeias se alinham. Ocorre uma reorganização das cadeias. E uma vez que o construto é impresso, então ocorre então, aquela recuperação que eu falei para vocês. E nessa parte, gente, o cross-linking, né, pós-impressão, é muito importante para ajudar nessa retenção. Então, aqui ele está representado por esses pontinhos vermelhos aí. Então, aqui, ó, após a extrusão, existe uma fusão, né, entre as diferentes camadas que foram depositadas por impressão. E é importante que haja uma relativamente rápida gelificação para aquele material manter a fidelidade da forma, né? E é nisso aí que a reticulação vai contribuir. E uma vez impressos, então, né, esses construtos, eles vão ter que ter um match, né, com o tecido-alvo, tanto do ponto de vista bioquímico, né, biomecânico, e prover um ambiente aqui cell-friendly para células realmente tomar esse material, enfim, e gostarem daí. Bom, aqui eu listo para vocês algumas estratégias que são usadas para reforço das estruturas das biotintas. Eu disse para vocês antes, né, naquela parte que eu comentei de compostos, enfim, eu até citei alguns exemplos aqui, eu vou retomar,
A gente pode combinar hidrogéis físicos, hidrogéis químicos, tintas mais rígidas, né, de suporte, outras tintas, enfim, para atingir realmente aquela finalidade que a gente quer no final. Então, aqui como primeiro exemplo, a gente tem uma funcionalização para dual crosslink. É o caso, por exemplo, da gelatina metacrilada que eu já falei para vocês. Porque a gelatina, ela é um polímero termoexpansivo, né? Ela sofre reticulação, né, em temperatura específica. Quando a gente introduz grupos metacrilato, existe também a reticulação covalente, né? A gente, fotoincidência mesmo, ali, né, na presença de um fotoiniciador. Então, a gente tem uma rede que é duplamente reticulada, com diferentes tipos de reticulação. Sobre esses hidrogéis supramoleculares, o que são? Né? São cadeias, né, poliméricas relativamente menores, aí, que elas sofrem um self-assembly, elas sofrem. É uma organização, na verdade, porque elas interagem entre si por interações físicas. E por isso, até essa flechinha aqui, ó, existe uma reversibilidade, né? E isso é muito bom, porque isso dá origem. Existem muitos hidrogéis self-healing, né, que se fala, que são fabricados a partir desses hidrogéis supramoleculares, por exemplo. Nesse terceiro quadrinho, então, eu dou um exemplo de redes interpenetrantes. E aqui, o interessante nesse exemplo é que existe uma combinação de um hidrogel químico, que tem uma rede covalente flexível, com um hidrogel físico, que tem uma rede relativamente mais rígida. E o que é interessante, né? Uma vez que esse material é impresso, né, durante a impressão ali, essa rede flexível, covalente, ela se adequa ali, né? Existe uma insensibilidade dessas redes, mas o material ele é mantido junto ali, íntegro, né? Mantém a forma por essas interações físicas mais rígidas e que são reversíveis, né? Então, existe uma rápida recuperação e durante a impressão, essas redes covalentes é que mantém mesmo essa manutenção da forma. Ali no penúltimo exemplo, eu já até citei para vocês, que é a combinação das tintas com nanopartículas, né? Nanocompostos, né? Então, a gente tem os nanocompósitos, que dão tanto bioatividade quanto fornecem modificação reológica, mecânica desses materiais obtidos. Em alguns casos, pode-se ter uma reticulação física, né, proporcionada por essas partículas, que são, né, reversíveis. E por último, olha ali, eu tenho um exemplo do coprint, né, que é uma impressão de hidrogéis com termoplásticos, que eu já citei para vocês antes, que são os compostos, e justamente esses materiais de suporte são para prover um reforço mecânico na estrutura. Bom, para finalizar, gente, eu queria então deixar uma take home message para vocês, né, fazer um resumo aí dos principais aspectos, né, que vocês têm que considerar quando estão fazendo um design de uma tinta para bioimpressão 3D. Então, primeiramente, né, leve em consideração a composição dessa tinta, né? Então, ela, como eu falei, ela tem que ser self-friendly, ela tem que proporcionar para a célula o microambiente que ela goste, e nada melhor do que prover as proteínas que as células já estão acostumadas, prover toda uma rede, né, de uma matriz, né, que a célula já está acostumada, como é o caso da tinta de matriz extracelular decelularizada. Então, esse é um exemplo, né, uma composição que fornece uma excelente biocompatibilidade celular. Então, leve em conta, né, o comportamento desses materiais, reologicamente falando, tanto durante, pré-extrusão, durante a extrusão e após a extrusão. Então, você precisa
antes da extrusão manter essas células, né, homogeneamente distribuídas ali nesse material, durante a extrusão minimizar a tensão em cima dessas células para que após a extrusão você tenha um construto mecanicamente íntegro, mas no qual as células estejam altamente viáveis, o mais viável possível, né? E esse construto impresso, então, ele vai ter que ter uma estrutura, né, estável, robusta, que seja adequada para as células crescerem ali, irem depositando a sua própria matriz, né, para que sirva para ser um scaffold usado em medicina regenerativa para diferentes aplicações. Bom, e com isso eu termino, né, essa nossa conversa. Qualquer dúvida vocês podem enviar um e-mail, a gente pode, né, eu posso ir tirando dúvidas aqui de vocês também. E é isso, espero que a gente se veja numa próxima e falemos mais sobre biotipo.